Bom, gente, estou aqui ó, fazendo mais um vídeo e eu tive meio ausente esses dias e a gente começou a festa de Santo Antônio, que eu falei tanto que ia começar essa festa aí e até agora a gente não publicou o material da festa, né? Assim, a gente ficou de fazer uns vlogs e tudo para mostrar aí mais o dia a dia, o passo a passo aí de como é que a gente vem fazendo essas coberturas, que sempre a gente gosta de estar tá mostrando isso aí para ver como é que é a correria, né? A estratégia que a gente usa para estar tá cobrindo. E devido à correria, a gente tinha uns outros compromissos para poder fazer, então a gente conseguiu colher algumas imagens, mas não trabalhamos o material ainda. E eu estou aqui agora, é dia 4, né? A festa começou dia 1º, então nós tivemos aqui o dia 1º, dia 2, dia 3, né? E hoje é dia 4, hoje vai ter mais evento para a gente. A gente já foi hoje, já trabalhou ali no nosso emprego, agora a gente chegou aqui. 11 horas agora, horário de almoço. Eu estou separando mais material, o material de ontem à noite para a gente publicar e o de ontem à noite também que está faltando. Então a gente já vai encerrar, colocar esse material, encerrar eles para a gente estar tá fazendo as edições do vídeo. A gente vai publicar os vídeos também. E aqui agora, ó, eu tô com muito material. É material demais para a gente estar tá publicando e só coisa bonita, a gente tá doido pra poder já colocar esse material aí, só que o tempo tá corrido e a gente tem que preparar tudo, conseguir, né, tá colocando esse material. Eu vou abrir aqui, ó, quer ver? Um dos material bonito que teve, igual a entrega da folia mesmo, foi bonita demais da conta, muito bonita. Os cavaleiros, no momento que eles chegaram, eu fiz isso aí, ó, com a imagem com o drone Spark, ó. Dá para poder ver aí, ó, a tela aqui, ó. Deixa eu pegar a câmera aqui, ó. Olha só. Foi muito bonito, ó. Os cavaleiros chegando, entrando. E nisso a gente conseguiu fazer as fotos, né, direitinho. Foi muita foto e para a gente chegar, tem que estar descarregando esse material. Ontem mesmo teve mais um show do pessoal do Central 6, foi bem perfeito mesmo. A gente vai trabalhar também essas imagens aí para estar tá postando. Aí. Deixa eu abrir a outra parte deles aqui. Essa hora aqui, ó. E foi bonito, o show de rap aí. Bonito. Deixa eu botar a câmera aqui no tripé de novo. Pois é, aí a gente já vai ver se hoje, né, dia 4, a gente já consegue colocar esse material. E a gente tem que fazer dar uma voadinha lá, né? Tá aí fazendo a filmagem da estrutura. Nós não fizemos ainda, tem que fazer essa filmagem, é muito importante. Vai vir o leilão. Aí eu creio que até amanhã a gente consegue estar colocando tudo o material. Aqui agora eu tô procurando espaço para mim tá colocando, descarregando o restante da câmera, porque os nossos cartões enchem rápido demais e a gente tá utilizando aí, são 5 cartões de 64 GB, e até a gente encher esse material todo, traz para cá, para poder separar igual a cavalgada, a cavalgada não, o segundo pedal da família, quer ver? Nós colocamos aqui, deixa eu achar aqui. É muita coisa. E às vezes o pessoal fala assim: ah, monta uns dois, três computadores, mas também não adianta. A gente monta três computadores e é só a gente assim para poder trabalhar. Como é que vai operar três, quatro computadores de uma vez? Então, não tem nem como. Aqui, ó, o negócio é isso aqui. Quando a gente tira, igual aqui, ó. Deixa eu chegar até mais ou menos aqui de novo, ó. Deixa eu virar a câmera aqui. Aí. Aqui, ó. Como é que é? É mais ou menos assim, ó. Aqui, ó, pode ver que a gente tirou, foram 1.218 fotos aqui, as fotos da câmera, que são essas aqui, ó. Se a gente puxar aqui, ó, claro que dá tem muitas fotos aqui que não dá certo postar, entendeu? Que é foto para poder separar, né? Tem umas fotos que é como se fosse indevido, tudo, aquelas coisas, e fala, não dá para postar, tem que apagar umas. Aí depois a gente vai separar. Quando a gente separa tudo, a gente vem
carro passando na rua ali. A gente vem e vai colocar o símbolo nosso aqui, ó. Todas as fotos que a gente põe, a gente deixa o nosso símbolo aqui, ó. Pra poder divulgar o nosso trabalho também, né? O nosso esforço aí. Então, pra gente separar, pra depois estar publicando, e assim vai. A gente vai criando as pastas e vai fazendo. E o serviço não para, não. Tem mais show aqui, ó. Pra gente colocar, show bonito, ó. Dos meninos aqui, ó. Gustavo e Henrique, ó. Ó. Os caras fera também, ó. E nisso a gente já fica doido aqui pra publicar logo, né? Esse material pra já postar logo. Olha aí. Tem muita coisa. A festa aqui tá só começando e a gente tem que já colocar o material logo, né? Vai até o dia 13. Tem um momento nosso, o almoço, a gente aproveitou para dar uma almoçada lá também. E assim vai, de um tudo um tiquinho. Ó, mais imagem do pedal, ó. Tudo para editar, é muito material. Vamos ver aqui, ó, do primeiro dia. O primeiro dia também foi bonito. A gente filmando, nós filmamos toda a missa. E, ó, a homilia. Aí teve mais show também. Ah, aqui foi as rainhas, ó. E nós pegou tudo. É muito material. É muito material. A gente, graças a Deus, a gente tem muita coisa aí e vamos estar postando tudo. Nós vamos colocar isso aí tudo e. Só que nós tá. Assim, nós queria já colocando assim, na hora certa, sabe? Mas só que não tá dando certo, não. Mas a correria demais. Cara, tá tudo bonito, viu? A festa tá boa demais da conta. Tudo muito perfeito. Aí agora, hoje tem um show hoje, que é o show do André, né? Dia 4, dia 5, dia 4, né? Hoje, show do André. Tem a programação, tem o cartaz também. Eu vou deixar, assim, para quem quiser estar tá acompanhando e ver a festa aí, eu vou deixar o cartaz na descrição do vídeo. Vocês podem clicar aí que vocês vão ver o cartaz, a programação certinha do nosso evento aí. Vai ter um leilão agora, final de semana, vai ter uma cavalgada também. A gente quer fazer bonito também nessa cavalgada. Vai ter. Deixa eu ver o que mais que vai ter de legal. A gente vai ter um bingo, um prêmio de 7 mil reais, outro prêmio de 3 mil reais. Vai ter uns prêmios bons aí também no bingo. Então a gente já vai tá publicando e pegando esse material todo aí. Então é isso aí, é só para mostrar mesmo que a gente tá na correria, a gente não para. E ontem mesmo a gente nós chegamos de lá, era por volta de meia-noite, né, que nós ficamos até o final. E quando foi que nós chegamos em casa, a gente conseguiu postar ainda as fotos do pedal, que a do pedal foi assim, a que mais nós tivemos que fazer, trabalhar a seleção, foi a do pedal, porque a gente pegou vários pontos, né, diferente, né, e nós utilizamos, foram vários equipamentos. Então nós tivemos que juntar o material de mais de uma câmera para a gente poder estar separando depois, juntando tudo e separando. E fazendo o possível, o máximo, para poder não repetir cenas, tudo, e não colocar fotos indevidas. E também a corrida, né, porque a corrida, quando a gente estava pegando o ponto de chegada, por exemplo, ali mesmo,
O pessoal entrou muita gente na nossa frente, e na hora que entra na frente, a hora que tá fazendo pose, que o pessoal passa de uma vez, então aquilo ali atrapalha muito as fotos, e depois acaba dando trabalho, a gente tem que ir lá, tem que estar vendo uma por uma para poder tirar aquela foto que o pessoal entrou no meio, né? Que apareceu o braço de uma pessoa falando assim, bem pertinho da nossa câmera mesmo, assim, ó, e bota a cara e sai aquela carona na foto. Então, tudo isso aí a gente teve que depois ter que analisar para poder fazer essa seleção aí. Mas então, aí esses dois foram os mais corridos. Agora vai ser mais tranquilo e eu creio que em 2 dias, mais ou menos, a gente está conseguindo colocar todos os vídeos aí, pelo menos um flashbackzinho para todo mundo estar acompanhando, né, o que está acontecendo aí no dia a dia. Então é isso aí. Aí fica aí. E conforme for dando tempo, eu vou estar colocando mais aí diariamente aí os vlogzinhos mostrando como que está sendo aí a programação, o corre-corre e o material que a gente está conseguindo, vamos estar publicando aí também. Então, obrigado a vocês que assistiram até aqui.